Ah, mãe, brincadeira. Ah, me por isso. Ele disse uma coisa novidade, que é essa. Se uma pessoa, Chas v'Shalom, tem enfermo na casa, ou no hospital, e vai perguntar a ele, Senhor, como está a sua mamãe? Que vai dizer? Que vai contestar? O mundo vai contestar, melhor. Baruch Hashem, melhor. Diz a Rami Briggs que uma pessoa que diz assim é Rodef. Rodef é uma das coisas mais graves que há. Por que Rodef? Ele diz, se você vai dizer que ela necessita, não está melhor. A pessoa seguir a certa fila. Se não escutar desse melhor, se melhor, para que dizer a fila? Ou menos com cabana. Se na tefila, a pessoa Chas v'Shalom pode ser muito pior. Então, você com essa palavra, melhor, que você provoca de não fazer tefila, você desordem. O que vai dizer? Se vai dizer. Se vai dizer. Se vai dizer pior, não pode dizer, mas se vai esquecer. O que vai dizer? Dizer melhor, é Srodef. Se dizer mal, pior, é Srodef. Quem necessita dizer? Baruch Hashem. Baruch Hashem. Baruch Hashem. Há que fazer tefila. Igual. Muito bom. É seguir com tefila. Claro. Esta é a contesta. Não disse nada. Pode ser de estar melhor. Pode ser igual. Pode ser outra coisa. Mas você que disse? Seguir a ser tefila. Então, se você não... No, no quitó la tefilot de la persona. Ahora dice una cosa alajá nueva que yo no sabía también. De Abishoma Zoma Noerbach. Él dice, si una persona tiene amigo enfermo o una persona conocido, no diga tefilot en la amidá los tres tefilot. No. No todos, todos siempre. ¿Por qué? Es considerada como persona de esta mitá. Kesh bakashato. Como dice en español, está terco, mucho terco. Terco. ¿Por qué mucho? Él dice está ser parado seis veces, hasta de otra vez, para tener siempre con corazón, y con todo ese corazón hacer la tefila. Pero si va a ser fijo, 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 cuando está como una rutina, la tefila no está suficiente de corazón. Para no poder pedir, jajam, diferente tefila por mí. Muy bueno, diferente, muy bueno. Si es diferente, está muy bueno. Pero nunca sea así, yo he escrito en mi libro, que no te necesita decir todos los tefilot. ¿Qué ganamos? Porque más tefilot tiene valor como tefila con cabana. ¿De dónde lo sacó de más tefilot hay ganancia? ¿Quién puede dar a mí prueba? Moshe Rabenu. ¿Por qué hizo mucho tefilot? ¿Cuánto tefilot hizo? Más de 500 tefilot. ¿Nahon? ¿Por qué hizo mucho tefilot? ¿Qué quiere decir? Más tefila está vale. ¿Borolam qué dijo a él? Rav Lachat Osef Daber, porque si vamos a aumentar el final, debe de ser el caso. Entonces, esta cosa yo pienso que puede hacer el final, como usted dijo, muy bonito, diferente cada vez, y seguir con el final.